Miguel, estás bem? Yep. Vamos jogar ao Stark. Então, vazaste? Não. Vou jogar outra vez. Não. Não corri nada, nem estava carregando isso. Já não estás aqui? Covid again. Mete normal. Estás a ver aonde? Estou a ver mesmo no deles. Não, mete, vai ver no Twitch. Sim, no Twitch deles. Sim, vai ver o canal do Twitch Gaming, não vejas do Ubisoft. Sim, estou a ver no do Twitch, o que tu me mandaste. Ontem, anteontem. O que eu te mandei antes, ontem fora da, na hora da Twitch. Então manda-me aí o certo. Porque se estás a ver outros, podes levar DM, sei. Posso levar DM? Yeah. Manda-me isso, acho. Chegar este. E supostamente não podes estar a jogar? The fuck? Não, não podes estar a. Não podes streamar a maior parte das cenas que eles vão ter. Da E3. Tinhas que preencher uma cena que é para pedir permissão. E depois eu pago o vídeo. Hum? Depois eu pago o vídeo. Não. Aquilo, então. Mas aquilo não é da E3. Do Ubisoft? Aquele primeiro vídeo não era da E3, o de ontem. Não, estou a dizer este aqui, o de hoje. Este eu não sei se pode. Eu acho que podes pôr o vídeo, o resto. Acho que. Ubisoft, Xbox, isso acho que podes pôr. As outras é que não. Desculpem lá, pronto. Já está. What the fuck? Aí, mas aparece-me aqui merdas, mano. Ai não, já te apareceu. Apaga isso, pode apagar isso. Já está. Pronto, let's go. Então, viste aquilo que eu te mandei do Elden Ring? Que está a imitar o. Do quê? Do Elden Ring. Sim. Ah, até não chegamos a fazer aquela merda. Vamos em normal hoje. Conseguimos, foda-se. Conseguimos dois heróis logo. Não dá para ganhar os três de uma vez. Não dá. Porque um é com o loop e o outro é com matar o boss. Não, dá para fazeres o loop e depois ires matar o boss. Mas tipo, depois fazes o loop três vezes. Mas não dá, não dá. Então, não consigo abrir a cena cá atrás. Já está. Since there's going to be some of your favorite Rainbow Six operators, but it's going to be completely different.
no jogo All-Star. Nem sei o que é isso. É o que eu jogo. MMORPG. Tenho que ir pesquisar. Nice. Okay. O preço desta caixa, adivinha lá quanto é que é. Queres adivinhar ou não? Era 69, não percebes nada. Ah, preço, eu não percebi. Eu percebi o que é que estava lá dentro. Não, eu disse era o preço. Disse que não abri. E o Bruno, não conheço. Estou aí, estou aí. Ou da Parasite. Posso pôr? Ainda estou a ver que é longe. Vou pôr. Parasite, isso é aquele anime que é fixe. Não sei, aquele filme. Também ganhou os Oscars. De Parasite. Viste a cena da Netflix hoje? Não. Não. Vi cenas no Twitter, até te mandei uma. Mandei-te uma, não mandei? Uma cena. O coisa é fazer o. E mandei um. O Escar no coisa. Este. Ups, caí. Eu não morri. É, onde é que eu me vou esconder? Atrás da árvore. Atrás desta árvore. Porquê é que isto fez um barulho? Como é que era onde fez? Sim, fiquei escondido uma hora antes. Já. Sócio, eu tenho uma cena explosiva. Need to be very careful. Olha o Bruno. Eles anunciaram, Netflix está a fazer uma série também live action do Resident Evil. O que eles anunciaram foi a cena com o Andy Obedja, foi do Bright. E o preto? Qual? Que eles vão fazer um anime do Bright. Que se passa tipo no passado. O Bright é aquele do Polícia, do Will Smith. Eu curti bem o filme, só assim. Vão fazer um anime também do Far Cry, do Blood Dragon. Já, yeah, também mandei também um ao Artista Gold. Que eu curto bem dessa e outra do Far Cry também. E o anime do... Do quê? E o Life Action do esse do Resident Evil? O Wesker vai ser... O personagem principal. Vai ser bom. O gajo que vai fazer do Wesker é o... É o preto que foi que entra no Horizon. Que é o Silas. Sócio, pá, merda. Foda-se, tu és tudo deficiente, caralho. Sai. Pode começar do princípio. Esqueci que estava com esta merda, sócio. Foda-se. Ah, isso és tu, sócio. A grunt. Foda-se, isto é gente decente, cara. Porquê é que o meu stream tem aqui uma cobra a cuspir fogo? É o... Ai. Pô, caralho! Deixaste-te decente, cara. Isto já não me assusta tanto, mano. É? Isto já não me assusta tanto. É, yeah, tens que aumentar mais o vento. Aquilo está no máximo, o desse grito. Isto já não tinha sido um trailer disto? Do Extraction? Talvez. Yeah. Acho que me lembro deste monstro. Their
Isto, o Extraction era, chamava-se Quarantine. Eles trocaram o nome para Extraction. Damn. Então, mas isto é um multiplayer ou é single player? É multiplayer. É PvE? Certo? Ok. PvE? É tipo GTA 4. Tipo o quê? Aquele que parecia porrar, que a gente ia experimentar. Tantos. Lunar Pod, o que é um Lunar Pod, sócio? É para um item lunar. Apanha isso. Isso é um equipamento, sócio. Eu tenho a bomba, sócio. Então, mas eu preciso de um Jester para usar isto na série. O que é isso? Porque isto faz com que tenhas, dá-te um boost em todos os teus starts, estás a ver? Mas tens. Olha, esta merda explodiu. Olha, mas agora não foi com a minha. Não tens isto em hard? Não, tem fácil, fácil. Tem fácil não, tem normal. Não, é fácil, fácil. Foda-se, assim não consigo ganhar aquela merda, cara. Sim, só se não paras de morrer não consegues, não. Easy, também desbloqueia a cena. Não, puta, eu não vou jogar easy. Tu não disseste que isto estava em easy? Choke point. Choke me, daddy. Boa, this is the rifle. Como é que é, mano? Foi bem, né? Toto Cotunho? The rifle. Outro dia passei o pé da tua casa. Foste estar a fazer o quê? Falta que a tua irmã. Tua prima de 4, sócio. Foda-se. Não, que é a irmã do Dreyfus. Tá tudo bem, mano. Graças. Ah, este nível é mais fixe. Olha ali um preço de agulhas. Olha aqui um coiso. Como é que chama isto? Aquilo para fazer scrap. Sim, eu não tenho itens, mas vou fazer scrap do quê? Então apanhaste aquele item, gastei uma Lunar Coin para recomeçares o nível, sócio. Né? Apanhei o quê? Gorstom. Chance on kill to drop treasure. Isto é Risk of Rain 2. Eu meti, foda-se essa merda desse Twitch. Não é o Twitch, é o. Ora, está aqui, posso ativar? Vou ativar. Onde é que está aí? Pau, headshot. É a formiguinha. A chance dos inimigos droparem tesouros é de quanto? Não sei. Não
Foi só sem merda. Que esta bosta. Outro scraper. Whether you're already an expert or just starting out, Rocksmith has an approach that's for everyone. A fun and interactive way to learn guitar, playing your favorite songs. And in the decades since its release, our community and its impact have only amplified. E o Gorstom também devia mandar, caralho, né? Isso faz poder. Ficas com engenheiro mais fácil. Aqui põe isto. Ok, isto não consigo apanhar isso, só se tem a caixa. Ah, tens a caixa. Ups. Chance to stun unit. Gasoline. Posso seguir? Espera aí. Não é melhor transformar isto em scraper? Mas podes já. Não é melhor transformar esta merda em scraper? Que eu tenho? Não. Mas transformou aqui. Sendo grande? Sei lá, a gasolina, topaz broche. Não, a gasolina é fixe. Não, o stun. Não metas nada, não metas nada. Então apanha a caixa. Mas tem que apanhar a caixa, sim, caralho. Esqueci-me. Faço deficiente. Ah, eu não quero este item, mas não quero nenhum. Beats that shit overnight. Não quero fácil, não quero ainda mais fácil. E que é aquilo? Boxcoil, fixe. O que é isso? Aquilo que quando estás a sprintar, se saltares, ele dá um jump à frente. Troco por um? Yeah. Ah, está aqui o teleporte. Teleporte ativado. Está aqui em cima. Pronto, caralho. Ah, já vi. Aqui em cima, caralho. Vou pôr. Ativa. Onde é que está o bicho? Rocksmith. Olha! A new interactive music learning subscription service available this year. Sei lá, sócio, eu basei. Eu deixei-me cair aí para trás, olha o meu corpo. Não sei como é que eu morri. Como é que o gajo fala? Fala assim com as mãos, bué, o caralho. Ah, isso, esse evento é o coisa. É o evento da Ubisoft Travel. Vais morrer também. És mesmo fraco, sócio. Foda-se, eu estou fartinho. Em normal. Não, só se eu matei, não é isso que eu matei. Não mintas. Putz. Só a favor para de morrer, é? Gonna do my best. Para não morrer, certo? Faço eles dizer quando não estás a carregar uma bomba. Subscriptions. Oops. Pop, hip hop, country, Latin, R&B, all sorts of metal subgenres. We'll have music from all over the world, from big stars to indie darlings.
It's the most diverse song library ever seen in music learning software. Rockta Plus will still have our proven practice features like adaptive difficulty and riff repeater, which let you practice and learn at your own pace, or slow down and repeat tricky parts until you master them. We've improved those features in Rockta Plus and are introducing new ones. Beginner and intermediate players will benefit from more personalized learning, thanks to an enhanced recommendation system and more robust progress tracking. Players won't just see their growth on a single screen. They can now monitor their progress technique by technique across the board. And overall, foda-se outra vez isto. Sense of how you're improving over time. Advanced players will be happy to know we're introducing a new Rocksmith tablature view. That way you can take advantage of Rocksmith Plus's song library and practice tools in a format that's familiar and one that will hone your tab reading skills. We're excited to announce that you can register for a chance to participate in our closed beta right after the show. Visit our website at rocksmith.com to get an early look at Rocksmith Plus and help us test and create the future of music learning. Thank you so much to the amazing fans who have enjoyed and supported Rocksmith over the past 10 years. Let's jam together with Rocksmith Plus for another 10. Nem sabia que esta merda era do Ubisoft. Ok. O Rocksmith. Register now for a chance. Olha, Predatory Think Strengths. Então porque é que estou a falar dessa merda na cena da Ubisoft? E não era para fazer isso. Ah. Não era fácil. Mas o que é que tu percebes de música, sócio? Só vos merda? Ah, porque é que estás fora da área? Ainda não acabou? Tive que ir mejar. Isto é o... como é que chama? Ah, é o... é o da Crew, mas para a versão... Yeah. Steep? Steep, é esse mesmo. Não. É Steep, é isso. É Steep. Mas versão Summer Games. Foda-se, estão. Então. Está-se bem? Podes, não estou a fazer nada. Ah, pera. Vai. Então, mas no verão também há... e com caralho. Não, sócio, é tipo Steep, sócio. Tens o da Crew, né? Que é que eles puseram os carros todos, e motas, e moto d'água, e aviões, e caralho, né? Uhum. Mas tens o Steep, que era aquele tipo SSX. Então agora eles estão a fazer a mesma coisa com este, que é só esportes tipo extreme. Bike e SSX e... ski e o caralho, e essa merda, está aqui. Ski, school. Foda-se, estou um bocadinho longe. Acho que sim. Tive essa cena de sangue aí ao teu lado, sabe? A sério? É, yeah, sério. Dos portos radicais. Foda-se, se paravas era de morrer, isso é um grande valor. Porque és fraco. Não sei como é que eu morri.
É que vais morrer se continuares a levar porrada. Sai daí, caralho. Tens que matar os gajos que vão primeiro. Fácil dizer isso. É, vais morrer. Quando não voas. Tu vais morrer? Pô, nada, sócio. Tu estás a lombar da puxa, cara. Tem essa cena. Já tenho uma destas. Só se caga nos gajos, brasa só. Tentas voltar. Já está? Já acabou o tempo. Espera, tenho um condutor. Não tenho nada. Salta, puto, salta. Já. Yeah. Sprint e salta. Que é mais rápido. O que é melhor? Medkit, talvez. Agora vou correr ali para aquela cena e apanho o gold ou não? E aí depois morres. Não? Mas reventaste. Não, porque depois teleportava-me antes de reventar também. Morreste por causa dessa merda. Mas teleportava-me antes de reventar, aquilo demora uma beca. É agora que temos que apanhar, não? É no próximo, não é? Não, é neste. Neste tens que encontrar as então, o sítio. No... Da loja, sim. Só se outra vez disseste que era no quarto. Este é o terceiro. Está aqui a cena. Dá cá a buscar. Está aqui em cima. Cena de 10 minutos. Tu. Aquela cena que tira a boa da vida. Today is all about sharing quality por lhe. Olha, está ali a cena. Vai lá buscar aquilo. The ability to play with your friends and with yourself. Masturbação. Está aqui a onda, estou aqui. O quê? Lá em cima, no sítio de sempre. Não está sempre aqui. Então porquê é que me chamaste estúpido, sócio? Que é estúpido, sócio? Está bem, mas... Viste a tua cara. Viste a dar uma entrevista, já. Yeah. Gostaste? Estou só a dizer isso. Foda-se, não dá a ver, sócio. Foda-se, igualzinho, caralho. Por isso é que sempre te apaixonas. Está ali, sócio, já marquei. Ai não, tens que entrar aquela merda. Tens certeza que é nesse, sócio? Não, puto, não está. Se calhar está lá no mesmo sítio. Se calhar está lá em cima. Aqui não está, por isso. Estou a ir. Check this out. The new defender. Já não compreendi nada do que tu as dito. Da merda que tu as dito. Ali.
Tá aqui. Já tá. Agora morre como disseste outra vez. Outra vez não morri, outra vez tu te enganaste só. Disseste que era no terceiro e era no quarto. Só se é no terceiro tens de comprar a loja. Essa loja, certo? Vamos ativar? Podes. É? Aí o caralhinho. Deu por cima esta merda. O que é essa merda? É o quê? É o pote. Aquele gajo que tu gostas de ver. Tartarugas ninja. Oh shit, I'm frozen. Nice. Side scroll da Tartaruga Ninja. Que é isto? Critical Strike, isto é igual. Mas isto é bom, né? É mais ou menos. Então, vamos procurar tesouros ou nem por isso? Ora, está aqui uma merda. Sim, sim. Deve ter sido tudo que compraste. Não estive muito lá em cima. Só vou ver aqui. Aqui por este lado, eu também vou para aqui, costumo ter aqui merda, só olha. Quanto é que é isto? 1200, 2200, não? Não, tenho 800. 699, nice. Merda. Triple tip dagger. From the release of the Ghost Experience to the latest teammate update. Ghost Experience, Ghost of Tsushima. Não, só se Ghost Recon. Seja estúpido. Estou a ver ali umas merdas. Estou aqui merdas. Estou aqui ao pé. Vou dar longe do teleporte. Olha aqui uma agulha. Já tens? Não queres? Está aqui uma agulha, sócio. Posso? Prefiro os outros. Bora. Usaste o portal, não é? Não. É esse nível que precisamos? Não sei se... Onde é que estava o portal? Ao lado da porta do teleporte? Que tal? Foda-se, outra vez se eu... Me lembrei, tu viste carregando na cena. Porque não me lembraste mais cedo? A culpa é tua, caralho. Foda-se, eu estou fedido com este gajo, mas... Tens certeza que vem no próximo? Puto,
Estamos no 4, o próximo é o 5. O 5 é onde vais para a lua. Por isso sim, tenho a certeza. Qual é que é o nível que temos que ir? É aquele de... É o outro vermelho. Cor todo laranja e o caralho, né? Que tem aquele tesouro bué da big. Uhum. O que é que marcaste tudo isso? Agora vê o preço. O que é que tem o preço? Vê quanto é que custava a merda do baú, caralho. Porquê é que eu vou lá? Estou à procura da cena. Não, só se eu queria ver quanto é que custava o baú. Ah. E vais ter aquela merda. As priorities, hã? It's time to get our fighting on. It was a big year for the new chief of the Raven Clan, but your journey with Eivor is far. Então é melhor agora, se vires um tesouro grande, um especial, diz-me que é para trocar esta merda. Não sei se a gente pode fazer loop. Hã? A gente pode fazer loop. Não. Vamos tentar o boss. Posso, olha, morri. Em novembro de 2020, tiveste alguma coisa? Algum quê? Vais morrer. Se tiveste algum. Becoming Eivor, a Viking leader going on a quest to fight for a new home, is an adventure that resonated closely with many of you. Fight portal? Nope. Foda-se, mas onde é que está aquela merda? What the fuck? O boss são lagartos? Pico no caralho! Jura? What? Isto é o quê? É um modo online para o Assassin's Creed? Deve ser. Deve ser. O pessoal criou um novo. Putz, é chover. Um quê? Sem merda agora. Você quer dizer, não morras, né? Eu não morri. Porquê é que morreste? Sem fazer. Mas podíamos ter ido ao boss. E depois da próxima vez fazíamos a cena e o loop. O rato dos druidas. Está aqui o coço. Está a porta. E vais do teleporte? Já, então. Diz está aqui. Quanto raio é que eu me vou esconder? Into the history of the Viking Age.
Olha aí. Oh shit. Whether you're an Assassin's Creed fan with a heart for history or morreste. Morri-se. É mesmo fraco, sócio. O que é que tu estás a fazer? Estava aqui a limpar gajos. Pois, agora vais morrer também, que eu acho que pode ir atrás. Eu sou muito forte. Só sem normal, tu és mesmo podre. Tu gabas. Ah, tu jogas sem ar. Depois vens a normal e perdes logo. Normal é o hard deste jogo, não jogo mais, não jogo mais normal, jogar hard. Não! Está lá, hoje, na última vez estávamos aí tão bem. O que é isto? Sabes o que é isto? Não. Isto é o God of War Ragnarok. Yeah. Trouxeste o robô? Mythic Quest. In a game development studio that's streaming on Apple TV Plus. If you haven't watched the second season yet, here's a look. Eu sei do Always Sunny in Philadelphia, é com o ator do. Tipo a ver essa série, mas nunca. É da Apple. Se calhar foi por isso que eu nunca vi. É a série para os nerds. O gajo é um game dev. Conhece aquele gajo, não conheces? Que é o do Always Shining in Philadelphia, não conheces? Sabes qual é? Do Always Shining in Philadelphia. Com o Danny DeVito. Com esse gajo. Nice. Já encontraste, sócio? Tu é que disseste, cara? Como é que disse? Não. Qual é o mal? Oh shit. Está ali. Atrás da pedra. Conseguiste um drop, regata ou vai? Ou tem infantário? Drop de quê? Sei lá, do Twitch, aqui do stream. We've replaced the music here to protect our co-streamers. Em vez de darem a música do. Ou o som da série aos direitos de autor. É para a fedida, sócio. Passam esta música toda. Mas esta música depois também vai ter direitos de autor. O que é isto? Queen's Garland. Beetle Guard. E esta agora vai andar sempre connosco? Uhum. Parece que nunca jogaste este jogo, creio. Eu nunca apanhei este item, sócio. Primeira vez. Posso apanhar tantas vezes, creio. Não, tu é que apanhaste, tu é que apanhava sempre, eras grande ambicioso. Coisa que é? Não tens, Guito? Eu tenho. Tenho 190. Não estou a encontrar nada, cara. Acabei de marcar um. Estou a ir. What the hell?
Marco. Polo. Dani, you're late. Is aqui um multi-shot. Kill reduce equipment cooldown. Wow. Soulborn catalyst. Estás? Não, estou a chegar lá o outro. Ora, está aqui um item daqueles. Esquece. O que é que eu apanho? Ponto de interrogação. Uau, um topázio, tartaruga topázio. Dá-lhe. Que esta merda, só. Far Cry. Far Cry, só. Agora podes jogar com uma rapariga ou com um rapaz, né? No novo. Já disseram que vai ser um Battle Pass para o Far Cry 6. Sério? Ou seja, além de gastar 60 paus, não tens de comprar um Battle Pass. Não tens que comprar, mas... Tens, tens. Senão não consegues acabar o jogo. Lol. Ei, cabrão! O que é esta cena aqui com os picos? Não sei. Shrine of the Mountain. O que é que isso faz? Ativo? Ah, esse é fixe. Vais pôr. Faz com que tenhas dois bosses. Foda-se, sócio. É um estúpido. Não, sócio. Dois bosses, mais loot, caralho. Mais loot, mais probabilidade de eu ir para o caralho. Não, mais probabilidade de vir mais longe. Só se eu tenho que sobreviver só até ao outro, para não cagar para o resto. Pum. The challenge. Ora, está aqui um... uma 3D printer com um... charge perforator. O que é um charge perforator? Shut your damn pie hole. Fish, it's me. Está aqui o Shrine of the Mountain outra vez. Ai não, não é. É a cena. Está aqui, estás perto? Se tens um achievement para teres 3 shrines. Não, não, mas não é. É o coisa, é a cena final. É de crer. Estou à tua espera. Papá. Please, papá. Truth or Dare. 3 Beatles. What the fuck? This fish. It's me. Chegar junto, não é? Já, dar entrevista. Não foi ontem? Ontem foi. Foi anteontem. Prá, pá, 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 pá. Prá, pá, estás a morrer, sócio. Não morras. Senão não consigo. Sei, porque eu estou a lutar contra todos os gajos e tu fazes o quê? Foda-se, eu estou aqui a bater na Beetle Queen, que está cá em cima. Eu já matei uma, e o que é que tu fizeste agora? Eu já bati nessa também, e já tirei metade de energia desta. O final deste jogo... Vamos ver. O final deste jogo aqui a gente tem que... Tem que virar o puto. O puto vai matar o próprio pai. É um dos finais. Onde está o meu coisa? Então falta mais uma. Falta mais um Beetle. Foda-se, será que eu matei a caralho? Mataste. Foda-se, eu morria. Porque eu não matei a caralho. Então você vai buscar as merdas. Tu aí, estás a matar os gajos. Começa a merda.
Vamos sair ali. É aqui uma merda. Ai, puto. Vem aquilo, sabe? O que é aquilo que está ali? Volta, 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 volta. Já te disse, Celso. Isso foi o que eu marquei. Não troca, caralho. Troca o quê? Tu tens o outro branco, o outro amarelo. Isto é melhor? Sei lá o que é isto. Eu perguntei-te. É, Celso. Chance to hit the call down lightning strike. Foda-se. O que é que esta aqui a fazer? Mais tour. Então, onde a gente apareceu tem lá uns tours. Estou a cagar. The mind is... Olha, gosto de cima, estás a ver? Dangerous place. Nunca joguei o Blood Dragon, mas o artista disse que era... Que era o Far Cry que eu mais curtia. Está onde? Aqui atrás. Está onde? Ativado? Pus da moeda, só-se. Já pus a moeda. Já puseste? Para depois comprares o teleporte. Está ali o teleporte. Comprar o teleporte? Nossa, se pisco ativar o portal. Foda-se, precisava mesmo de duplo jump, cara. Far Cry Blood Dragon. Não estou a perceber. Trechos, sim, é o DLC do Trechos. Vai ser sozinho? Não só, se é o que deve vir no DLC. Posso ativar ou não? Onde é que está? Tu marcaste isto aqui, caralho. Foda-se. Que caralho? Eu vi para este lado. Podes marcar, podes. Porquê está a aparecer aqui o super... Ah, o Rabbit. É o quê? Ah, o Rabbit. Podes ativar, podes. Vai aparecer um boss fedido como o cara. Que é o boss, cara? Clay é aquela. Aquele. Yeah, cara, o pote. Ui, caralho, que é esta merda? Aí é todo bombado isto. Olha, explodiu esta merda. Foda-se. Tá, cuidado, está lá um bicho em cima, bem fodido. Já está quase morto. Mas ele não está bem distraído. Ah, já morreu. Esquece. Era um desses, mas... daqueles construídos. Todo branco. Morreu ao pau do gajo. Foi como tu no boss anterior. Significa que vais poder jogar o Super Mario em todos. No PC, em todas as plataformas. Jogar, it's a me! Outro era exclusivo da. Todos os jogos da Nintendo são exclusivos de Nintendo, só. A Nintendo tem para aí uns 30... 30 não, mas... Para aí uns 10 mascotes diferentes. Todos com bons jogos. Todos vendem como ao caralho. Sony nada. Microsoft nada.
Sony está sempre a mudar. Agora é o Ratchet & Clank já, o Web of Time. É? A Sony está sempre a mudar os mascotes. Sim, nunca teve... Podia ter um mascotezinho e... Ah, é o Ratchet & Clank agora. Não. Para fazer jogos como o caralho. Como a Nintendo faz com o Super Mario. Para esmifrar o leitinho até à tutano. Olha quem é ele, David Soliani. Sabes quem é? O diretor criativo da Ubisoft em Milão. Morreste, sócio? Morreste, sócio. Mas já tinhas morto o boss. Não, o boss ainda não estava morto, nem tinha metade da vida, sócio. Tu nem sequer tocaste no boss. Eu matei aquele bicho que foi fedido, sócio. Se fores ver, vês que o bicho não foi é bem fedido. Fedido, o que é que gastaste uma moeda então, sócio? Que puta de voz que o gajo tem. Está estragado. Parece um robô. Está estragado. Tem defeito. Galaxy. Nem consigo reproduzir. O gajo deve ter um pelo na garganta. Reckless Team. Gasta a usar aquele tabaco. A raça. Space Fish. Anything, our heroes. But they won't be alone. By their side, they will have their new allies. For the sauce. These surprising creatures, born from the merge of Rabbids and Lumas, will lend their wild powers to our ears. Their nature. De merda. Vou ativar. Já, yeah, parece. Merde. Pareceu que o gajo disse merda em francês. Posso ativar? Podes, lembrar um bocado, mas podes. Battle, the entire team was moved by the amazing reception from players across the world. We were stunned by the love we felt for this unexpected team up. We know isto é um meu golpe, tirou logo um quarto de energia. Nossa, se foi já tinha atacado. Olha, já vai explodir essa merda. Ah, sócio. Foda-se, sócio. Tu não ajudas nada, mano. Sabes que um gajo tem que sobreviver. Eu vou levar outra personagem. Esse é o problema. Convidei. Vou uma personagem para fugir, para atacar de longe. Vou levar a tua gaja. Mas a gaja só tem um 10. Só curto mais a gaja quando temos... Duas ou três recargas. Pronto, pode meter outro dos 3DS. Mas estes dos 3DS, não sei se já tem essa merda. Tentacle porn. Skills, flurry, não. Okay. Loadout, não. A utility, né? Antros, collect and carry 12 crowbars at once. Não, eu tenho os dois. Qual é que é melhor? É o flurry ou é o strafe? Seeking arrow, drawback a volley of 3 seeking arrows. Se conseguias crítico é o fury. Flurry. Ok. E a crowbar? Dá o quê? Dá critical? Não. Não. Então, vai ser uma crowbar. Badass. Um espadalhão. Parece o meu personagem do Final Fantasy. Eu já meti ready. Já. Mas parece Fall Guys. Sabes como é que é? As cenas têm sucesso. Não sei porque está aquela snack ali. Mario plus Rabbids. Marabbids. 2022. Porquê que estão a dar bad hype num jogo que é mais infantil?
Os putos não veem essa merda. Isto é para os pais dizerem, é, já tenho aqui uma cena fixe para comprar ao meu filho. Ora outro, fantastic. And this is just the beginning. Thanks to all the teams at Ubisoft. Olha ali um coisa, Mountain Shrine, bem. Always striving to deliver the best possible game experiences. I'm humbled by their resilience, energy and collaboration, especially during what has been a challenging year. I'm also proud of our industry's ability to bring together millions of players from around the world to share memorable experiences and moments of joy. This is one of the real powers of video games. And it is what motivates everyone at Ubisoft. Ah, okay, isto. Que está tudo marcado. Foste tu que apanhaste a cena. Finally, my sincere thanks to you, the players. We appreciate the trust you place in us. Your involvement in our games communities keep them growing and vibrant. Trieste. Já encontraste? Confio em vocês. Long-lasting game worlds. And your contributions, feedback and support make it possible. We also are proud that some of the biggest names in entertainment trust our creative teams to develop games within their universes. For example, you just saw Mario plus Rabbit Sparks of Hope, developed in collaboration with Nintendo, where everyone's favorites, Mario and Rabbit's characters, return for an all-new adventure. Foda-se, não é que está aquela merda, cara. And speaking of great partnerships, there is one more exciting thing we would like to show you today. It is a glimpse of the amazing journey that awaits you in one of the most beautiful but dangerous places of all. Brought to life by the latest version of our Snowdrop engine. I'm excited to share this first look with you now. Enjoy. Enjoy it. Está ali dentro, não sei. Está ali, Sócio, estás muito cego. Estava aí para aí agora, Sócio. Ativaste essa merda. Isto é merda, sócio. Avatar, pois? Do Lester Bender? Não, sócio. O Avatar faz. Avatar Eng? Olha, olha! Até mas eu não perdi metade da energia. Não tens de meter pela energia, sócio. Não podes levar tiros, não podes levar dano. Não tem a ver com a tua energia. Snack, snack, snack. Toda a gente a postar snacks no chat. Vai ser um jogo VR? Vai ser um jogo VR? Não ouvi. Vai ser um jogo VR? Não sei. Para poderes fazer sexo com os aliens? Clap that alien cheek. Então, mas isso vai ser o quê? Vai ser o jogo da história do filme? História do filme? Não, foda-se por cima é que sei, eles estão a fazer pela primeira vez, caralho. Sei estúpido. Também morreste, és mesmo fraco, sei-se. Não, só se eu morri porque tu estavas-me chateado. Qual é que é a outra personagem que tem bastante mobilidade? Ou que aguenta muito dano? Ah, é este aqui dos escudos, vou levar o gajo. Não é esse, sei-se. Então, tem muita mobilidade ainda. Qual é que mete as torres? Não é este? Este aqui, não, é este. É esse que mete as torres e que faz o escudo? Sim.
Até este fica invisível. Frontiers of Pandora. Vai tudo em 2022. Rhythm Six Extraction. Não. Se compras o Battle Pass da Ubisoft. Isso é o Far Cry 3 com esteroides. Não? Melhoraram os gráficos, foi? Do quê? Do Far Cry 3. Oi. Today, we battled some Archeans in Rainbow Six Extraction. Learned some new songs in Rocksmith. Got an adrenaline rush from Riders Republic. Lit up the dance floor in Just Dance 2022. Visited new shores in Assassin's Creed Valhalla. Witnessed the chilling confrontation in Far Cry 6. And teamed up with our favorite man in overalls. Posso ativar? Don't go anywhere. There's still more to come in the post show. Bye, y'all. Ui, vou morrer. Ih, que é isto, a merda? Não tinha onde me esconder, sócio. Não tinha onde me esconder. Caga nisso, hoje não é. Hoje não é o dia. Foda-se. Tristeza. Não, hoje não foi ontem, não foi da outra vez. Mas ontem estivemos bem, estávamos em hard e. Temos-lhe bem. Só que eu estou a dizer em hard, sócio, que é para. Que é para sentir a pica. Sim, realmente. Se é para não pensar, conseguir, mais vale jogar em hard. Claro. Estás a jogar em fácil e estás a pensar, ah, isto é fácil, isto não é, vou tentar, é tentar. Não, não estás a jogar em fácil, só se estás a jogar em. Em normal. Só que fácil. O normal para ti existem três dificuldades. Tens o normal, que é o hard, depois tens o easy, que é o normal, depois tens o very easy, que é o easy. Yeah. Ou o worthless, ou uma merda assim qualquer. Not worth trying. Ok, pronto, está aí mais. If you are a pussy. Ou então a dificuldade do South Park. Are you a pussy? Are you a gamer? Só no South Park é que não jogarias na dificuldade máxima, né? Qual que jogava, Sassi? Em very hard, pois a tua personagem é black. Yeah, pois então. Mas é assim que um gajo tem que jogar, Sassi. Pronto, ok. Sabes que aquele está lá por baixo a dizer que a dificuldade não influencia em nada o gameplay. Mas se metias o gajo black à mesma. Só metias lá tipo extremely hard. Ou impossible. Ok, pronto, foi mais um vídeo. Giveaway em baixo. Participem, boa sorte. Bye bye, beijinhos.